falou? Só quis passar as expectativas da equipe para esta corrida. Boa sorte. Nas 48 corridas em Spa entre 1950 e 2015, o Pole Position só venceu a corrida 16 vezes. A classificação de ontem montou a ordem do grid, mas aqui no Grande Prêmio da Bélgica isso é apenas o começo. É como dizemos aqui na Fórmula 1, tudo pode acontecer e geralmente acontece. Estamos de volta, prontos para correr pelas colinas das Ardenas. Os 7 quilômetros de retas longas, curvas rápidas e grandes mudanças de elevação não só fazem desse circuito um dos mais empolgantes do calendário, como também proporcionam corridas de altíssimo nível. Em poucas palavras, não há lugar igual a este. Anthony Davidson está comigo na cabine para comentar tudo hoje. Vamos ter uma concorrência acirrada aqui em Spa. Onde você acha que alguém consegue fazer a diferença? Se todos estiverem tão próximos quanto a gente espera, especialmente no pelotão intermediário, conseguir manter os pneus dianteiros em boas condições pode fazer a diferença. Você sempre perde um pouco da pressão aerodinâmica frontal quando se está no ar turbulento que fica atrás do carro da frente, o que costuma fazer o carro sair mais de frente e causar desgaste nos pneus dianteiros. Muito desgaste ali pode forçar uma parada antecipada e deixar você em desvantagem. Então os pilotos devem tomar cuidado para não serem agressivos demais no começo do Grande Prêmio. Lembre de frear cedo para a curva 1 porque o pelotão vai se aglomerar. Tem bastante área de escape se as coisas ficarem complicadas. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Temos uma Williams na pole à frente de Raikkonen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid temos Vettel, Rosberg, Daniel Ricciardo e Hamilton, Verstappen, Alonso, Button e Sérgio Pérez, Hülkenberg, Massa, Carlos Sainz e Grosjean, Magnussen, Palmer, Daniel Kvyat e Pascal Wehrlein, Ericsson e Gutierrez, Rio Haryanto e Felipe Nasser larga do final do grid. E agora é hora de ir para a pista.
você vai usar intermediários na próxima perna.
Sai agora. Fim da estratégia de pit stops. Vamos ver se esses pneus duram até o final. Segundos.
esta é sua última volta. Última volta da corrida. Nossa diferença com o companheiro é de 29,4 segundos. Grande vitória hoje aí para a equipe de Maranello. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A chuva sempre tem o potencial de bagunçar uma corrida. E o vencedor aproveitou isso ao máximo. Essa situação tem muito a ver com sorte, mas ele conseguiu se manter na pista e prevalecer. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida, mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-los subindo ao pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Para mim, o melhor piloto do dia foi o Nico Hülkenberg. Ele fez um trabalho fantástico para ganhar posições. Isso destaca o porquê de ele ser tão bem considerado no paddock. Vamos ver como está a situação no Campeonato de Construtores. A Ferrari chegou ao topo da tabela. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.
Então é hora de ver como este resultado afeta o campeonato de pilotos. Foi uma boa corrida para o líder do campeonato. Ele ampliou sua vantagem no topo da classificação. Vamos então falar do melhor piloto hoje, Anthony Davidson. Quem você indica? Bem, depois de uma corrida como essa, tem que ser o Nico Hülkenberg, não? Um percurso limpo, suave, ele deve estar satisfeito. Vamos ver como está a disputa dos construtores. A Ferrari chegou ao topo da tabela. Depois de todo esse drama, não deixem de estar conosco na próxima corrida. Esperamos ver vocês de novo. Até lá!